Tá, aqui eu poderia pilhar e pegar esse dinheiro maravilhoso, mas eu vou ocupar porque preciso de um posto defensivo, velho. Antes de chegar em Lothar. Inclusive, repor o exército, que aqui eu já pego level 4. Então ajuda muito minha vida. Põe esse daqui, vou liberar com certeza os Huskarls, que já é level 4. Os mamutes também. E infantaria construindo um povoado menorzinho ali. Vou liberar Trolls e Fimers, que eu já monto um exército aqui depois dos Guerreiros Fimers. Chifre de Mantícora. Alguém capaz de me abater uma Mantícora e ainda vir pra contar a história, com certeza mais valente do que parece. Ó, o Bran Imortal aí, ó. Missão da aura de liderança mais 25%, efeito da aura de liderança de personagem mais 6, bônus de vestido mais 10%. Nice. Imortalidade para o nosso mago. Para vocês aqui também. O do Tanaz acho que vai ser sábado sim, frente. O meu eu pretendo sexta-feira. Tribesmen, gather! Que aí pode virar a noite sem ninguém reclamar. Tá, com esse meu exército aqui, eu poderia tentar caçar esse carinha aqui, pra ele não recrutar pro global. Mas eu acho que é meio perda de tempo. Olha quem chegou aqui, ó. Tyrion, com um exército sinistramente sinistro. Talvez ele possa correr pra cá também se eu recrutar alguém pra tentar pegar o cara lá, né? O Malagor morreu, né? Então nós já estamos mandando eles pra lá pra ajudar. Enslave the Southerners. Ah, cara, eu vou deixar eles lá, na moral. Immediately. Chieftain of the Vamos aqui pra Tribe. Toranrok pra ajudar a defender. The Crow directs me. Armadura aqui. Mais um de level, você. Pode colocar ataque voraz. Você tá aí só substituindo espaço. Próximo turno, Mamute volta. Na minha mesa tá o Nicolas, o Rafael, o Matheus, que jogou na última lá no finalzinho também. Ah, ele vai pegar a cidade que tá pro global, né? Que filha da puta. E o Thanatos. E o Victor, que era o Bran Imortal. Bom, pelo menos meu vassalo chegou ali no vórtice, espero que ele faça alguma coisa. Alguma pressão, pegar alguma cidade ali. Se já conseguir fazer isso, me ajuda bastante. O Império segue cortando todo mundo, velho. Não tem nenhum desafio pra essa invasão do caos. O foda é que eu queria muito enfrentar a invasão do caos, mas não tem como enfrentar a invasão do caos e o Império juntos. Então acho que vou ter que ajudar, né? O Papa, a gente tá falando aqui da minha mesa que eu vou mestrar. A segunda temporada. Eita porra. Despoil and ravage. Fístula da espada. A espada está minando seu livre-arbítrio? A força que você possui é absoluta e se compara dos deuses, mas seu ânimo está sempre sob turno. Os aliados perdem a confiança e os seguidores planejam regicídio. O seu reino é feito de terras mortas e um povo que repudia o próprio soberano. Você é capaz de destruir, desistir desse poder para governar o mundo? Com certeza. Ok. Portador da espada de Kane é o guerreiro supremo, a quem ninguém ousa desafiar. Seja aliado ou inimigo, ajoelhe-se. Nice. Tá, cadê a missão de busca? Mãe de Fogo. Até os nórdicos sabem que a cordilheira Anuli, as montanhas que cercam o lar dos elfos em Ultron, é um abundante habitat de criaturas maravilhosas. Em comparação com as criaturas enfurecidas e selvagens do deserto do caos do norte, as espécies do habitat de Anuli parecem ser mais puras e, consequentemente, mais desejáveis para a caça. No entanto, não é tarefa simples entrar em Ultron, pois a escória dos elfos egoístas fazem tudo o possível para proteger a ilha. Porém, eles não conseguirão mais impedir você, especialmente nesse momento em que há boatos da chegada de uma matriarca fênix na ilha. Fenômeno que não ocorre há séculos.
Seria uma tristeza para os elfos se um ato violento negasse esse evento. Oh, que coisa. Os boatos são oriundos de informantes elfos negros, um comerciante do mercado negro tentando vender uma grande pena do Pico Fogarel. Hora de fazer uma visitinha a esse informante e investigar os bens dele. Vamos fazer uma visitinha pra ele, velho. Tem que fazer qualquer personagem pra cá? Então a gente puxa... Pode ser você. Pronto. Caçada monstruosa, mãe do fogo. Esse ardiloso comerciante do Gulf estava sendo deveras solícito até então, mas como esperado não demorou até o sujeito propor uma barganha. Ele está disposto a entregar a pena opaca da Fênix e afirma que ela será útil na caçada vindoura. Além disso, o elfo negro indicará a localização do vulcão onde a mãe de fogo renasce deste mundo. Porém, há um custo. Ele precisa de um favor em um assunto de outra natureza. Cadê? Me perdi. O tratante deseja desviar da caçada, mas é um serviço rápido. O objetivo é matar um dos inimigos dele. O Druk afirma estar em maus lençóis com os assassinos da raça dele, e por isso precisa do talento letal de seus soldados. Quando a morte for confirmada, ele entregará a pena e a informação que você precisa para seguir a caçada. Açoitar o elfo desprezível e forçá-lo a falar. Mais fácil. Jeito Norse, quer dizer. Para a surpresa de todos, o mercador elfo negro recebe os nórdicos de braços abertos e afirma que pagará o que for necessário caso eles obtenham o cadáver da Mãe de Fogo. Ele aponta em direção à pena apagada que repousa no trono protegido por dois guerreiros Druk. Ele alerta que tal caçada não será fácil. Segundo as lendas, a Fênix é uma criatura de Recarte, e existe entre o plano mortal e o reino do caos. As aparições deste ser no veio mortal são raras, no máximo uma a cada século. A Fênix desperta nesse mundo dentro do coração de um vulcão em erupção. De acordo com o elfo negro, esse é o momento ideal para atacar. A criatura fica vulnerável durante os segundos iniciais do despertar, mas rapidamente ganha força, tornando-se letal e imune a ataques. Pena opaca da Fênix. A Fênix está sempre molada em chamas mágicas. O portador desse item fica resistente ao fogo quando as chamas da mítica criatura se apagam. Ok. Caçada da monstruosa mãe de fogo. Você só faz pacto com os deuses do escuro. Esfole esse pequeno tratante e tome tudo o que quiser sem pagar por nada. O truque é veloz e salta para bem longe da cadeira, mas seus lobos polares adoram capturar presas ágeis no piscar de olhos. Abocanham o pescoço macio do fujão. As guarda-costas do Patife restam uma execução rápida e dolorosa. Como esperado, o maldito elfo negro desembucha. É na bigorna de Val que a mãe de fogo renascerá. Você não demonstra a menor repulsa ao presenciar o lobo polar devorando a espinha do truque. Tamanha agressividade manchará sua reputação com os demais elfos negros. Aí você só se exporta com a caça. Que problemão. Eu já tenho um monte de gente lá na bigorna do Val. A bigorna do Val fica além do oceano, na fronteira sul de Ultuna. É um vulcão em atividade e um local sagrado para os Azur. Os nórdicos reúnem os Dracacares e içam as velas. Os elfos nobres farão de tudo para impedir os nortistas de pisarem na preciosa ilha, mas fracassarão. Já fracassaram. Tanto que agora a gente vai vir para pegar o mamute de volta. Você aqui... Tá usando a banda de bárbaro, né? Eita, encantado. Põe essa pena opaca de Fênix aqui que vai ajudar bastante. Agora que eu peguei meu mamute de volta, dá pra vir até aqui e saquear, ou vir até aqui e repor exércitos, ou vir até aqui e emboscar o full stack deles que tá ali. Tribesmen, gather! Ali, ó. Tá aí. Apesar das ilhas fugazes, você chegou a tempo e já ouve os urros do vulcão. Se o Druk Traiçoeiro falou a verdade, a qualquer momento a mãe de fuga acenderá da bigorna do Val. É quando você vê a chegada dos elfos nobres com os príncipes dracônicos e a guarda fênix, guerreiros especiais enviados para proteger a mítica criatura. Esse era o sinal que você esperava, é chegado o momento. Acabe com eles e a vitória será sua, essa ave será o sacrifício perfeito. Ok. É foda que já era pra eu estar com lealdade level 3 dos deuses, se eu não tivesse que perder tempo, quer dizer, se eu conseguir sacrificar aqui para os deuses específicos, mas eu não consigo. Quanto de chance de emboscada aqui? 45? This is absurd. Seria maravilhoso. Even the law master could not. Se eu brigar sozinho com esse, eu aguento. Agora se tiver outro exército, ferrou um pouquinho. Se eu chegar em marcha, meu movimento tá cortado, por isso que eu não chego ali. A Tileia provavelmente vai querer me atacar aqui, aqui tá vulnerável. Eu vou tentar emboscar aqui mesmo, velho. Vamos ver se eles vêm. Pode falar, Thanatos, à vontade. O importante é manter o metagame fora só. O resto tá tudo certo, velho. Eu não ligo, não. Então, vamos voltar pensando no negócio pra Tileia aqui que eu vou precisar. Agora que eles já estão realmente em cima de mim.
Daí aqui. Eu vou pra Torarok. Talvez fazer emboscada? Dá? Dá pra fazer emboscada. Pegaria o tiro aqui por todos os lados, velho. Só que aí se fizer emboscada vai vir o... Ah, não vem de reforço não. Vamos ver se dá certo. Tá, tô com os meus 3 full stack no Vortex. Agora tem muito mais chance do que tinha antes. Tá, vamos lá, passa o turno e vamos ver se as emboscadas dão certo. Ah, não acredito, velho. Não acredito que não pegou. Ainda abandonou Lothar. Perfeito. E esse daqui já recrutou uma unidade ali pra me atacar. Vou ter que montar um exército ali em cima só pra pegar esse exército que tá solto ali, velho. Foda. Mais um full stack vindo? Espero que sim. Que a situação tá fácil não, velho. Pacto de não agressão, eu não pretendo ir aí mesmo, amiga, mas eu não vou fazer aliança não, porque os lagartos vão me odiar. Não que eles já gostem de mim, né? Vamos ver pra onde isso aqui tá indo. Aparentemente para as minhas cidades da Lústria. E olha quem tá vindo aqui em cima, os anões. Rapaz, fica meio difícil assim ter que proteger tanto lugar. Mas vamos lá, né? E eu não vou conseguir ir lá nem ferrando agora. Ok. Maldição da espada de Kane. A escuridão dominou sua alma. Só a morte é capaz de libertar você. Espada de Kane é possuída por tempo demais. Efeito da hora de liderança menos 5, ordem pública menos 2. Atributo causa medo é lutar contra elfos nobres e elfos da floresta. Pronto, Tanatos, boa noite. Valeu pela presença aí. Tá, eu preciso trazer ajuda pra atacar aqui, hein. Será que eu preciso? Cerco de Lothar, tem um monte de príncipe dracônico e um monte de infantaria. Acho que só esses exércitos aqui conseguem. Vamos lá. Ok, vamos atacar desse cantinho para ativar o mínimo de torre possível. Embora só tenha um portão, né? A gente vai ter que correr lá, mesma coisa. Aí vocês vão esperar aqui atrás. Grupo 1 também, mas só vai aqueles lá da frente atacar. Vocês aqui. Quero ver conseguir bater nos. Os caras da muralha ali, velho, mas vambora. Smell their fear! Smell their fear! É, aqui tem essa torre levemente que dói assim. Esse é o problema. Minha maior chance mesmo é muralha, velho. E quer dizer, muralha não. Portão. E torcer pra eles ativar essa torre ali. Mas eu vou tentar subir na muralha aqui no cantinho e torcer pra eles ativar a torre do meio ali. Ó, aglomerou um pessoalzinho aqui. Vamos aproveitar. Gastar a espada já. A espada tá indo sempre pro lugar pior da história. Cara, os dragões tá vindo pra cá por quê? Aí é foda.
Mas não julgo, é o sujeito certo de defender. Tá voltando, por algum motivo, não sei. Que ela diz, o cara gritou, essa coisa é enorme. Chaos Marauders! 50%. Quase quebrando. Tem nossa seta atirando aqui, o que é um problema. Dois lança-setas atirando aqui, que é um mega problema. Aí, dependendo de quanto sobrar de exército essa batalha aqui, eu vou ter que pilhar e recuar, porque não vai dar pra atacar duas vezes. Tá, deixa ele aqui na frente. Ou não, já foi todo mundo louco, né? Agora vai. Boa, o pior que eu vou passar. E eu preciso que você chegue mais pra cá. Aí tá bom. Tá, uma guarda da frente está garantida. Tá difícil pra vocês passar aqui, velho. E vai todos os infantários embora de base. Apoio e artilharia, é muito difícil vocês conseguirem passar aí. Vou vocês para não perder mais gente. Vocês, eu adorei jogar vocês lá embaixo. Se der, sai correndo para baixo, tenta fugir daí. Em cima, pelo menos vocês têm chance de sobreviver, velho. Vocês não saírem de controle. Ó, o general ali, Bjorg, Mago. Pega os princípios dracônicos. Sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. Quero que vocês saiam vivos aí, velho. Chaos Marauders!
Tá, consegui tirar a galera dali, show. Espada de Kane. Só se esconde, velho. Os monstros cuida. Falou, Pauleira, boa noite. Os peixes de Gacões é uma unidade tão legal, pena que é tão bosta. Vou avançar, vou mostrar todo mundo junto aqui, né? Óbvio. Os cachorrinhos aqui que estão quase morrendo, volta. O nobre que é treta ainda não tá pra morrer, é 1200 de dano da arma aqui, legal. Olha, um gigantic beast! A gigantic beast, a gente deve tá falando do meu urso. Desistiram. Até que sobrou bastante gente pra defender esse aqui ainda. De monstro que tá vivo. Talvez eu já ocupe então pra poder capturar a Fênix e recrutar ela direto. Terão muito dinheiro de pilhagem por aqui ainda. Então, você tentar mim não vai fazer falta não. Ok, então eu vou arriscar aqui e ocupar direto. Vou perder 70 mil, tô ciente, mas recuperamos aí rapidinho. Tá, aqui eu já pego level 4. Ué, não é em outro? Recrutando. Aí eu buguei. Ah, tem um marco aqui. Palácio de Lothrin spoilado. Esse aqui que libera. Susto. Pô, se eu soubesse que o marco era level 2, eu tinha pilhado. Eu achei que seria level 4 igual na Garonde pra recrutar o negócio. Tá, aqui eu vou fazer a mesma coisa. Ordem pública, redução de manutenção, esse negócio aqui. Liberar o scalpelou para recrutar. E o dinheiro guarda. Bom, tirando o Lothrin deles já é uma mega dor de cabeça menos, porque Lothrin dá muito dinheiro para eles. Tá, e como a Atileia meteu o pé daqui, eu vou vir até... Ah, eu tenho certeza que isso é pra resolver, hein? Ali vai ser treta a parada, velho. Calma aí, antes daquela treta ali. Vingora do Val, pode melhorar isso aqui. Eu tô colocando guarnição. A caçada eu vou fazer com o exército do Bjorg. O Bjorg não vai poder machucar mais o exército dele agora, não. Tem que bater nessa rinda primeiro. Aí sim a gente pensa em fazer a caçada. Inclusive eu não deixei o Marco construindo, né? Palácio de Lothrin spoilado. Segundo os Norscanos, quem não consegue defender as próprias posses não deveria possuí-las. Faz sentido. Já deixo construído aqui, depois a gente recruta a Fênix. Tá, o que eu faço com você? Eu podia deixar você aqui perto, só que aí ele ia cercar com o exército e atacar com o outro. O ideal é eles lutar todo mundo com o Bjorg, que ele aguenta. Vem até aqui então. Isso aqui é bônus de batalha? Deixa eu ver. Não. Então não vou pegar nada. Vem até aqui, faz dar um saque só pra gente ganhar redução de manutenção. E agora essa treta aqui sinistríssima. Vamos atacar o Tyrion. Vamos ter que brigar com dois exércitos, mas a gente tem a guarnição. Eu poderia atacar com o outro também e deixar a guarnição controlada pela máquina, né? Nossa, tem três com a Peloba aqui agora, por quê? Eu acho que o tiro não vai recuar de jeito nenhum, né? Pera aí. Posso atacar o Tyrion? Aí, não vai correr. Aí eu deixo a máquina controlar o tanto de monstro que tem aqui. E eu controlo as infantarias. Vamos ver se vai dar bom.
Bora. É, o meu reforço vem dali, o deles vem dali. Eu vou correr pra cima do Tyrion. O exército dele é o principal, o outro tá em marcha. Se a gente ganhar a batalha, ele morre de qualquer jeito. Verdade, assim. O que você tem aqui na esquerda? Fênix, do lado direito, um dragão estelar. Ok. Chaos Marauders! O mago fica aqui. Vambora. Porrada será franca aqui. Guerreiro da Sombra, né? Tem um monstro já vindo aqui. Pera aí. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. É, um aqui, um aqui, um aqui. Aí vocês têm que correr ali. Aqui. Vamos ignorar o exército que está em marcha por enquanto. Aqui atrás. Vocês podem ficar jogando machado aqui, o caramba, os dragões dele. Melhor. Todo mundo foco mesmo aqui pra ir rápido. Recua aqui, espera a infantaria chegar. Infantaria aqui, escalpe lobos. Tem a luz de prata aqui atrás. Tá chegando os reforços. A ferida soltou isso aqui nas próprias unidades. Ok. Não vou reclamar. Ok, limpou aí. Vai pegar aqui a guarda Fênix. Tenta derrubar o cara aí agora. Tá fugindo. E vocês. Eu coloquei pra gente bater na Fênix. É, não consegui derrubar ele. Aí tá bom. Vem pra cá vocês. Cadê o Tyrion comédia? Mandei buff geral aqui. Tyrion tá aqui, ó. Flanquei aqui, flanquei aqui, flanquei aqui, flanquei aqui. Agora escorre. Muita pressão. Caraca, alguém derruba esse dragão, cara. Não cai, velho. Quando chega esse volume de monstro aqui, é difícil o cara me cuidar. Todo mundo na Fênix. Uma carruagem. Vai pegar a lança-setas garraga lá no fundo, tá sozinho agora.
Você pode vir aqui perseguir. Chaos Marauders! For the Blood God! Shame and sorceress! Shamanic death! Shamanic death! Persegue aqui. Obeying! F Tyrion. Opa! Fênix passando ali. Mata essa Fênix aqui, não deixa ela levantar voo, por favor. Aquela Fênix aí vai fugir. Não há nada a ser feito. Esse aqui já morreu, que a gente ainda tem munição, é fácil de perseguir com munição. A gente vai perseguir aqui, ó. Ah, esse aqui acho que tá preso, hein? Não tá nada, consigo empurrar todo mundo aqui ainda. Vai levantar voo e fugir ainda. Acelera. Esse herói ele não vai dar tempo de matar mesmo. Agora aqui boa parte é do que está em marcha, eu acho. O resto correu para a linha ali do outro lado. Mas na dúvida a gente mata também, né, velho? Sumiu. Quem que é esse aqui que fugiu aqui? Só tem um, já era. Vamos pegar sacrifício. Valeu, falou, Tyrion. Voltou sem defesa. Agora que o maior dos guerreiros azul morreu, que será do reino insular que ele jurou proteger. Derrotou o Tyrion, atacou para por mais dois, nível de recruta mais um para todas as unidades. Aqui tá safe do safe agora. Poderia atacar essa patrulha aqui junto com ele. A gente aguentaria. Pra ficar livre dela já também. Será que ela recua ou ela briga? Recua, perfeito. Aí o Tyrion fica aqui sozinho, machucado. Tadinho dele. Olá, Tyrion. Subjugos azul, espiritualidade e idealismo não servem pra nada quando você está destinado a virar comida de vermes. E a vontade de pegar esse portão ali agora, hein? Cruzado, essa pessoa ir até os confins do mundo para satisfazer sua sede por aventuras e sua ânsia por batalhas. Estou em várias batalhas muito distantes da capital. Alcance de movimento mais 10%, desgaste menos 5% para qualquer tipo e atributo vigor perfeito. Vontade de pegar esse portão para ver se a gente ganha alguma coisa aqui, hein? Não parece ter nenhum exército aqui perto, velho. A gente ganha as guarnições nesse portão, ia ser bom. Ah, eles não parecem ter muito exército mais não, velho, ainda aquele full stack ali. Eu vou colonizar aquela cidade ali pra ver se a gente tira alguma coisa. Você tem bastante bárbaro salteador, né? Vamos buffar aqui. E aqui vamos pro Perdição e Escuridão. Espírito dos falecidos assola os inimigos do mago, declarando sua determinação e causando terror entre os seus. Tira 16 de liderança dos inimigos em volta. Vamos ver, vamos ver.
Vê se aparece alguém primeiro do outro lado. Aparentemente não. Por favor, que eu tenha guarnição, cara. Nossa, tem. Nossa. Felizmente tem. Agora tá tudo certo. Bom, você quer portão da águia? Faz sentido porque um dos deuses é a águia. Então, não precisa nem mudar. Tá, aqui em cima da Garonde eu vou ter que montar outro exército, eu acho. Perigo. Deve estar cheio de antigrãs. Esses caras aí, esses anões do norte é foda. Deixa eu mandar meu vassalo vir pra cá. Ver se ele dá uma força. Pelo menos pra machucar esse exército dele. O Império me odeia muito pra caralho. A guarnição tá cheia de guerreiro fêmea, velho. Dá pra montar alguma coisa aqui. Nada tão esplêndido, mas... É, vou ter que fazer isso, velho. Dá pra brigar com o Thorgard, que ele é infantaria, teoricamente. Não precisa ser anti-grande. Dano perfurante seria bom. Desses... Como é que é o nome? Working Chief? Não. Skin Wolf. Liderança do inimigo menos 5 na região local. Isso é bom. Vai ser você. A gente coloca aqui. Buff pra mantícora, não. Vou aumentar sua força. Esse daqui. Posição. E vou melhorar a infantaria. Tem um ponto ainda. Vou melhorar. Carruagem. Não, buff isso aqui pra pegar troll depois. Tá, eu vou precisar de muito anti-infantaria. Por enquanto vai ser isso. Ele tá vindo full duraço em mim, velho. Vou melhorar aqui o negócio do Fimer já, vai. Vamos ver se o Tino vai querer atacar a Lothern de volta. Aí tem que expulsar esse cara aí que eu tinha recrutado pra fazer a missão só. Tá, já vieram atacar Lothar, não tenho muralha, mas eu tenho um monte de monstro e imaginário, então vamos lá. Tá, também deve pegar uns ventos de magia aqui. Infantarias, eu provavelmente nem vou usar vocês, né? Eu quero que vocês fiquem pelo menos vivos. Guarnição, no entanto, pode se matar, não me importa. A gente já vai chegar aqui, ó, em cima de um grupo aqui da direita, da esquerda. Aí os mamutes e a hidra vão vir por aqui também. E os lobos é pra pegar os restos que forem fugindo. Vem pra cá vocês, vem pra cá. Aqui Bjorg já pode mandar uma espada de quem na guarda fênix. E vocês vêm pra cá. Peraí, vai acertar suas unidades só, velho. Ok, calma aí, deixa os heróis brigando aqui. E Scalpelobos. Vamos dar uma volta aqui, ó. A Fênix putar, se vindo caçar a gente, velho. É isso que tira essa galera aqui. Vira na Fênix. Ah,
Vamos lá dar um oi pra Fênix, né, velho? A gente arregaça ela com anti-grande, mas o bicho é tanque mesmo assim. Cachorrada vem pra cá, vem pra cá. Arquimago da luz ali pra matar. Fênix tá nas últimas. A Fênix aqui é fichinha. Difícil você matar da caçada. Ganhou vida, maldita. Cachorros vem pra cá. Mamutes pra cá. Esse Fênix saiu vivo ainda, velho. Cacete de bicho, né? Cada um de vocês em um grupo e pega. Tem 9 aqui, 6 no outro, pode mandar aqui também. Pega aqui, se der tempo, né? Acho que não vai dar, já tá muito perto da linha. Dá tempo de pegar esses aqui ainda. Deixa eu acelerar agora que só tem esses aqui. Espada de Kane. Nossa, espada de Kane tá indo sempre pros piores lugares, né? Nunca em direção à unidade que eu quero. Tá quebrado, acho que é porque eu não sou um elfo. Esse aqui é o último, né? Ok, vamos sacrificar aqui. Ah, esses esporos maravilhosos. Esses elfos estão tirando muito ali, velho. Vou começar a montar esse atrás de mim já. Eu, sinceramente, não... Ah, cidade antiga de Quintec tá sob cerco ali, acabei de ver. Boa, meu vassalo pegou uma cidade lá do Vórtice. Muito bom, velho. Aí sim, mano. F-Trolls. A Bretônia tá em Norsk também. É, Order Tide pra todo lado, sempre. Qualquer campanha, absolutamente qualquer campanha, Order Tide. E a Tileia tá indo lá pra Cidade da Lústria. Acho que eu já tenho muralha lá. Chegou os anões, vão tomar um turno de atrição.
Tem o jeito da Moraf talvez sobreviver. Se ela aceitar ser meu vassalo, eu não tô em guerra com Eltharion, então ela sai viva. Vou ver, ó. Mas ela não vai querer nem ferrando. Acho que ela me odeia de algum jeito, velho. De algum jeito ela me odeia, mesmo eu estando atacando todos os inimigos dela praticamente. Manada de homens-feras. Vocês estão em guerra com... praticamente... só a Tileia daqui de perto. Então força 3. Despoil and ravage. Tá bem você aqui, tem que bater essa galera aqui. Esse aqui pode passar para uma das escudeiras. Decamping. Overrun the wall. Togilizinha. Vamos pra cá. Devastar pro Mastinho. Move on them. Eu tenho que trazer essa invasão do caos logo, velho. Bom agressor, bom ataque que é guerreiro experiente e superioridade numérica. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Liderança mais 3 ao atacar, dimensão da hora de liderança mais 20% ao atacar. True savages. Imortalidade, Beowulf, volta pra carruagem que você tava, que é muito mais estiloso. Mamute não tem graça. Carruagem tem estilo. Mais vida pra vocês. Era um mamute, né? E aqui eu posso buffar. Caçador salteador. Acho que deve buffar os Reavers também. Nenhuma fera é grande demais, nenhum adversário é forte demais. Nenhum alvo mortal ou não pode fugir deles. Vai dar 15% de resistência de projétil, mais 12% de força de projétil. E 10% de redução no tempo de recarga para os nossos carinhas de projétil aqui. Speak. The tribe consents. Tá, a gente tá quase full. Bloodthirsty. Esse cara aqui, Miradrin, mata ele só para garantir. Vem até aqui. A campa, que é povoado deles. Ainda não posso recrutar nada aqui, porque não estou na região deles, na minha região, né? Bigorna do Val pode continuar melhorando aqui. Ataque voraz de novo. Próximo turno já consigo recrutar a Fênix. E meu outro exército aqui em cima. Torcha Malva tá bem fraco pra atacar, hein? 10 mil de pilhagem. Se a gente vier até aqui. É, a posição não é mais alta do mundo. Mas dá pra atacar. Chieftain of the tribe. You have my favor. É o seguinte, vai ficar aqui ainda, já que não é afetado a ordem pública. Yes. A campa aqui perto só para reduzir a manutenção. Anheim vai para o level 3. Aqui em cima esses caras com certeza vão começar a montar exército aqui. Tá dando até presença militar aqui já. Mas é por causa da província ali, né? Ah, essa província não tem ninguém não. Olha lá o cara recrutando, velho. Que filha da mãe, velho. Então esse daqui, aqui, spoiler pós-combate, aqui. Na verdade, salteador normal vai fazer nada lá, velho. Dependendo do que ele estiver tirando ali da cidade. E aqui em cima no outro exército estou montando para me defender dos anões. Aguenta aí que eu vou ter que colocar isso dentro da cidade. Pra vocês aqui, dois desse. Feiticeiro Xamã do Metal.
I guide the tribe. E talvez herói melee? Don't think so. Herói melee na muralha faria um estrago. Tribesmen gather. A gente aguenta brigar com eles. Slaughter the sheep. I submit. Eu acho que eu tinha até uns nomes aqui para esse bando de herói. Deixa eu só checar aqui na fila de pedidos, que tem alguns aqui. Cadê? Eu pedindo um herói. Tenho aqui, dá para ficar para esse mago. Balian de Libelin, que eu não faço ideia de quem é esse cara. Não, Joaquim Broden, mago do metal. Joaquim Broden, aí. Tá, o Duende eu coloquei, Beowulf já fiz, Conan já fiz, Ragnar tá feito. Alf, o profeta, acho que eu fiz. Ou não? Não lembro de ter feito algum sinal aqui, Alf, o profeta. O Ragnar, coloquei. Aí o Bjorn eu fiz e tem o Sigurd Snake Eye. Slaughter the sheep. Sigurd Olho de Serpente. Tá lá. Você pode ir pra cá que eu quero ver como é que tá as cidades aqui do Eltarion. Provavelmente tá tudo level 5 também. Mas vamos lá dar uma olhada. Você vai embora. Deserto Vermelho, eu não vou gastar dinheiro aí não, porque a situação financeira está tensa e dramática. Onze turnos para liberar aqui level 4 da cidade e recrutar o Gargantuan, que já está demorando bastante. Por isso que eu quis ocupar direto, que eu já pego essa de level 4. Né? Que a máquina ainda assim é perita em pegar crescimento. Né? Queria muito ver o crescimento que ela ganha, velho. Tipo, do que ela ganha crescimento. Mas eu não consigo. Só passar o turno. Vamos lá. Norskar! Confederação Eltarion com Tirion. Agora desandou tudo, velho. Nossa. Agora fudeu lá em Nagarondi, velho. Lotado de exército. Mas era inevitável, né, velho? Ou seja, agora todo o Vortex aqui a gente tá em guerra. O Império arranjou o que fazer, foi brigar com os vampiros, boa. Assim não precisa me preocupar. Esse Zero do Chile tá muito perdido, velho. Não sei o que ele quer fazer. Tem gente organizando pra atacar meus portões lá em cima, mas eu não vou nem me preocupar, viu? Seguirei meu caminho aqui. Vamos pra Torcha Malva. Ainda dá pra devastar pro Mastinho aqui, né? Totem da Ferrugem. Esse totem radia uma hora de entropia. É composto por um espinho
com os restos mortais de soldados que foram empalados com suas armaduras. Ah, mas esse aqui eu tenho certeza pra quem colocava. Onde é o lugar que tem os caras com mais armadura? Certeza que é aqui. Aí tá faltando uns equipamentos pra você usar, hein, meu querido. Tá triste. Vocês vêm pra cá. Aqui embaixo. Caralho, o cara tá montando um exército muito mais rápido que eu, velho. Você tá louco, mano. Vou ter que voltar um stack pra cá, velho. Eu espero que seja só piqueiro, velho. Carruagem vai demorar muito tempo. Nesse tempo eles montam um exército inteiro, velho. Ao invés de pegar esse daqui, pega esse aqui que eles têm dano perfurante no arremesso. O outro também tem, mas o outro é mais rápido. Invasão aqui. Você, Beowulf. Adoraria pegar a Torelir ali pra pilhar, velho. Na verdade, quanto mais eu devastar aqui é melhor agora. Mas sempre vai vir outra facção, provavelmente da Order Tide, e colonizar tudo de novo. Então, tanto faz. Mastin de novo. Estamos chegando. Aqui pode reparar isso, esse daqui, esse daqui, esse daqui. Já liberamos a parada aqui da Fênix, hein? What? Esse cara aqui, acho que eu vou voltar com ele depois, velho. Vou precisar de muita ajuda aqui, velho. Vocês conseguiram bater no exército do Tyrion? Aí eu nunca duvidei. E os homens fera aqui do Khazrak estão vivos ainda? Embora eu ache muito difícil, estão vivos. E eles estão em guerra com o Tyrion. Só que eles não estão montando exército. Você não vai querer fazer vassalo, vai estar muito quase. Se eu te der um dinheiro. Ô, oh, carinha difícil. E Lobo Reis, beleza? Boa noite. Carinha difícil esse ali, velho. Mas acho que eu vou voltar o Beowulf, velho. Embora o Beowulf seja o mais forte que eu tenho aqui pra brigar com essa galera do Vórtice, eu tô precisando muito mais de ajuda do outro lado, velho. Não dá pra avançar pra cá, vocês vão me atacar tudo que eu conquistei lá atrás. Dominate! E é isso aí, com essa renda de menos 3 mil, a gente vai voltando. True savages. True savages. Be quick about it. Ai ai, Moraf, você podia tanto ser minha vassala, velho, ia ser tão bom. Que aliado não vai dar muito certo. Pelo menos eles não liberaram as Irmãs do Crepúsculo na Mata da Bruxa. Não, tô jogando sem Steel Fate, tô jogando com uma facção de Norsca de mod aqui. Com o senhor que é um urso-homem. O Tarion tá level 24, uau. Bom, quem sabe ele ataque Skeg e eu realize meus sonhos de lutar defensivo lá.
Sentinelas de chat, vocês nem venham com graça, viu? Espero que vocês estejam indo ali pra pegar a cidade da esquerda ali. Porque eu tô bem ocupado já, velho. Desembarcar, tô subindo. Não quiseram atacar ainda ali a cidade, sei lá porquê. Mas sabe onde eles estão querendo ir. Contest. Aliança militar, não precisa. Afortunado, a sorte favorece o audaz, ou será o tolo? Véu de ação. Eita. Ah, minha patrulha foi atacar o Thorgard. Eu vou lutar pra tentar machucar o máximo possível. Porque a patrulha, então, se morrer, tanto faz. Se eu resolver tomar, já vai morrer nada dele. Vamos lá tentar machucar o máximo. Nossa, um monte de árvore. Não ajuda muito, né? Que não vai dar nem pra ver isso pra flanquear direito. Mas, enfim. Vocês vêm aqui. Aqui. Mortal Fools! Chaos Marauders! Mortal Fools! Vocês vêm aqui. Vamos lá tentar causar um dano nesses anões aí. A gente tá todo escondido aqui. Na hora que a gente aparecer vai ser porrada. Boa noite, tudo bem? Pode mirar qualquer um das deles. Estou esperando que a gente vai matar todo mundo, mas pelo menos um dano a gente causa. Pegar esses balesteiros aqui pelas costas. Tô com frio não, mano. Warhammer aqui com meu PC estralando é um ar-condicionado quente, basicamente. Deles aí também machucados, talvez tenha matado um inteiro. O general toma muita porrada aí pros amigos. Vamos deixar só eles fazer o show deles aí. Quem não bate não, aqui é o líder da facção deles, ó. Thorgard Bronson. Sinistramente sinistro. The gods won!
O herói cervejeiro montado num javali. Mas conseguiu botar a galera pra correr aí? Ué. Para de perseguir do nada. Perfurante anti-infantaria é difícil de penetrar a armadura dos pequenos. Chaos Marauders! Your will! Make way! Vixe, esses Huskars aqui não matam nem ferrando, velho. Machados únicos. Dano mágico e perfurante, né? É, dano mágico, perfurante e anti-grande. É uma máquina de matar. Yes, Lord. That's what the master's been. Chaos Marauders. Kill the Southerners. Quase deu pra matar essa balesteira aqui. Mas não vai dar não. Mas a gente matou muito mais do que a gente mataria se a patrulha tivesse os vidros automáticos aqui. O exército tá ótimo. Não tem como eles repor o exército aqui mesmo. Boom, boom, boom.